Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou aqui gravando mais um vídeo aqui na roça, né? Como sempre. Olha meu companheirinho desde os primeiros vídeos. Malhado? Malhado? Oi, nego, tudo bem? Meu companheirinho? Você já tá grandão, né, malhado? Ah, preguiça! Então, gente, estamos aqui na roça. A gente tá capinando. Olha como é que ficou a diferença que tá ficando na roça. Ali o mato ainda tá grande ainda, mas a gente já tá capinando. Gente, olha a diferença. Quem não catou as folhas ainda não, mas depois a gente vai catar. Chácara. Os pés de café já tá em café já, ó. Hoje já tem bastante café. Os pés de café já tá todos carregados. O terreiro também, o quintal a gente já capinou, tava matando aqui, a gente queimou o lixo, aqui os pés de corante. Ainda tá meio bagunçado ainda. Ah, aqui vou mostrar pra vocês, gente, o pé de seringueira, como foi vocês aquele dia. A seringueira já tá madura. O bicho passarinho tá comendo tudo. Olha os besouros. O povo chama esse marimbondo de cavalo. Isso que pega a gente, dá uma febre. Estão se deliciando aí, ó. A gente, o pé de acelera, a gente deu uma desgaiada nele, mas a gente vai terminar dando desgaiada nesse lado aí, ó. Pra separar aí do pé de colante. No quintal não tem muito mato, mas a gente tá capinando aos poucos. Quintal em roda da casa primeiro, né? Por causa de bicho, né? Esses dias aqui a gente achou três cobras aqui. Não tem jeito, elas vêm mesmo. Tem que capinar. Terminar de capinar. Aqui, gente, o pezinho de pimenta. Ué, aqui é mamão. Pimenta aqui, ó. Eita. Tá dando pimenta. Aqui, gente, tá assim, tá queimando, capinando e queimando o lixo. Ali já deu uma visão muito bonita já. Tem um pé de porcã. Ah, gente, aqui, ó, esse pé de café encostado na casa. Ele tá muito carregado. Lá eu vou ali buscar uns piquis e vou mostrar pra vocês, tá? Esse ano deu muito piqui não, mas a gente vai ali ver os pés se estão caindo. Já que parece que já tá caindo. A outra companheirinha aqui da casa. Companheira nossa aqui. Pipoca. Oi, Pipoca. Oi, Pipoquinha. É Pipoca, mas é macho, viu, gente? Ela é nome de cachorro, mas... eu gostei do nome Pipoca. Aí o barulho catando piqui. Pipoca! Olha, gente, que maravilha de piqui. Cheiroso. Não deu muito piqui, não.
A gente disse que é um pé de piqui, mas não deu muito esse ano, não. Acho que alguns de janeiro já caiu, né, amor? Hã? Ah, ali tem uns piquis. Ó, gente, uma coisa interessante que eu vou mostrar pra vocês. Cadê? Uma casa de vão de barro. Agora, acho que não dá nem pra ver. Não tá dando pra ver, não. Eu desisto, tá, gente? Vamos lá, caçar à procura dos piquis. Vamos procurar piqui. Vem comigo. Gente que não é inscrito, se inscreva no canal, dá aquela forcinha lá, deixa o joinha aí, compartilhe com os amigos, familiares. Então, gente, vou mostrar pra vocês, ó. Aqui é outro pé de piqui. Não tem muito piqui não, sabe? Vocês veem que nem no chão não tem, ó. O sol tá quente demais. Olha o sol matando. Vamos ver no outro pé ali, gente. Aqui no balde já tem uns. Não repara com o do balde não, tá? Já veio gente aqui hoje? Oh, meu Deus. Ó. Já veio gente aqui a procura de piquinho. Quem pode... Esse lado é um rouba na cara. Hã? O povo catou? Eu não acredito. Poxa. E arrumar gostoso, né? Olha, gente, pé de piqui bonito. É, não deu piqui, mas pelo menos deu uns ali. Uns bem pouquinho. Quem é dono não lucra muito não. Quem é dono não lucra muito não. É isso, mas tá bonito. Ah, chujou. O baú também tá chujo. Voltei, gente. Tô com um balde aqui de piqui. Pouco piqui, né? E... voltando pra casa. Meu marido foi buscar o gado. Olha, gente, que vista. Então, pessoal, agora eu mostrei pra vocês aquele dia aqui do milho aqui. Morreu tudo. Seca tá demais. E a gente não, nem terminou de capinar ali, a gente deixou. A gente tá capinando em outras partes, né? Ali eu vou mostrar pra vocês o café. Ficou bonitinho, a gente capinou. De verdade, a gente vai capinando, né? Ó, gente, a frente da casa ficou tão bonitinha.
limpinha. Olha. Aqui também. A gente levou 3 dias para capinar isso aqui, porque o capim tava enorme, enorme, enorme. Olha, gente, o cafezinho como ficou bonitinho, limpinho. Aí a gente tá limpando lá no fundo agora. Olha, gente, como é que o terreiro ficou limpinho. Ficou limpinho aqui, ó. Depois eu vou varrer isso aqui tudo. Gente, nada que uma limpeza não faz toda a diferença. Gente, lembrando, não se esqueça de se inscrever no canal. Deixa o joinha. Compartilhe para os seus amigos. Ali, gente, as vaquinhas já tá presa. Presa não, né? Os bezerros que tá presa, elas estão dentro do curral. Então é isso, pessoal. Fique com essa vista maravilhosa. Beijo pra vocês. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!